Cozinha Campeã. Oferecimento Saudali, o sabor de fazer bem feito. Acesse um mundo de sabores todos os dias com Quitano. Quitano é nos supermercados BH. Muito boa tarde, está começando mais um Cozinha Campeã aqui na Band Minas. Vocês estão bom? Ó, hoje meu convidado é jornalista esportivo Galo TV, tem muitas histórias boas, os bastidores todos do Atlético Mineiro, ele sabe de tudo. É o nosso Felipe Ribeiro, seja bem-vindo. Bem? Você tá bom? Que prazer estar aqui. E gosta de cozinhar também, né? Gosto, que prazer estar aqui com você, porque, igual a gente comentou um pouquinho antes, assim, eu sempre tive como paixão o esporte, mas a minha segunda paixão, ela é a culinária, a gastronomia. Legal. Não que eu seja um chefe não, tá? Mas eu arrisco alguma coisinha também de vez em quando, eu gosto. Então você vai cozinhar hoje aqui? Não, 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 eu não, hoje eu sou convidado só. Mas eu vou te pedir sua ajudinha pra poder mexer tá. O risoto. Risoto mexe muito, né? Tá bom. Dói o braço? A gente reveza, vamos pode lá, ser? Vou te ajudar então, que privilégio. Que a gente fala de campeões, não só os atletas são campeões, é quem também tá nos bastidores, quem faz acontecer, quem ajuda a proporcionar coisas legais também com futebol, com outros tipos de modalidades também. E você é um cara que tá vivendo ali o Atlético Mineiro todos os dias, né? Todo mundo pede camisa, pede autógrafo, pede ingresso de jogo, né, Felipe? São você tantos contou. Pedidos, né, Clarinha? Ave Maria, se fosse eu tão fico, fácil assim, né? Eu fico até brincando nas minhas redes sociais que se desse pra atender todo mundo seria um prazer, né? Seria um privilégio, mas não dá. Às vezes não consigo atender nem as pessoas da minha família, imagino. Né? Que pedem alguma coisa ou outra. Camisa, ingresso, pede vídeo de parabéns do jogador, nossa, foto, autógrafo. Céu. É muito pedido é que a gente muito tá. Pedido. E assim, hoje, você é fácil de agradar com comida, que você gosta de tudo. Tudo, tudo. Você falou que adora carne de porco também. Adoro, adoro, então, adoro. Vou fazer uma picanha suína pra você no forno. Tá sentindo o cheirinho já? Já tá aqui. Dá saudade, que a marca mineirinha... Já deu vontade já aqui. Marca mineirinha com a gente, Ponte Nova. Então, já tá assando a nossa picanha. Vou fazer um risoto à parmegiana pra você. Maravilhoso. Que é um risoto de tomate bem gostoso, cítrico, pra acompanhar a picanha. Ótimo, maravilhoso. Pra começar, Felipe, eu achei que ele tinha uns 28, 30 anos. Aí ele me contou faz 40, assim, eu fiquei chocada. Você dorme no formal? Não, é... Qual o segredo? Eu durmo bem, mas não durmo no formal, não. E me conta como é que você caiu no jornalismo esportivo, como começou a sua carreira até chegar no Galo. Sempre foi minha vontade trabalhar, desde que eu optei pelo jornalismo, né? Ah. Sempre foi minha vontade trabalhar com esporte, assim. Eu não pensava muito em coisa. Política é uma área, assim, que até gosto também, que poderia ter ido por esse caminho. Sim. Mas o esporte era o principal de tudo. Por quê? Chegava fim de semana, domingo principalmente, eu ia pra casa da minha avó e meus tios estavam lá. E era a Band do começo até o fim do dia, né? Que é o canal do esporte, sempre foi. É verdade. Então, assim, sempre fui muito influenciado por isso, pra poder assistir futebol, de gostar, de acompanhar outros esportes também. Gosto de vôlei, de basquete, automobilismo também. Eu sou apaixonado com automobilismo. Então, Fórmula 1 acompanha direto também, adoro. Que legal. Stock Car, eu vejo tudo que é de automobilismo. Aqui. Pois é, eu acompanho tudo que eu posso, assim, de perto. E aí, eu decidi fazer o jornalismo e comecei a fazer estágio em 2004. Né? Já no Minas Esporte, que era o programa que tinha na Band antigamente. E, assim, na época era uma referência. Eu assistia demais. O programa na hora do almoço, assim, chegava da escola e assistia Minas Esporte. Então, pra mim, já foi um privilégio começar... Demais a conta. Um programa tão tradicional que estava muitos anos no ar. E aí, a segunda oportunidade, veio o Lance, que é um jornal que originalmente é do Rio de Janeiro e São Paulo, tinha as duas matrizes, e fizeram uma filial em BH. Então começou a ter edição do Lance Minas. E aí eu já fui também como estágio, mas assim, aquele estágio que você faz de tudo, que você aprende ali no dia a dia mesmo. É, faz até café. Exatamente, tudo que você imaginar. E aí acompanhava, né, o dia a dia dos clubes e tudo, e fui cada vez mais gostando e sabendo que era o que eu realmente queria pra minha vida, sim, que eu sempre quis. Então, foi mais ou menos isso. Depois, ainda passei no jornal Tempo, até que em 2016 eu vim pro Galo e tô aqui até hoje. E você contou que você... Nós temos um amigo em comum, que é o Domênico, sim, Bering. Ele foi 20 anos diretor do Atlético Mineiro. Sim. Um cara maravilhoso. Um beijo pra você, Domênico, meu parceiraço do Tradição da Carne também. Já veio aqui, bateu papo, contou várias coisas do Ronaldinho Gaúcho. Foi muito bom de legal. Resenha, né? Bom, teve até porra, a edição foi difícil de editar. Fala muito. Porque falou mais da conta. E aí você falou que você tem uma história legal, que você ficou pedindo, Domênico, leva pro Galo, leva pro Galo. Como é que foi essa história? Assim, eu já fazia uma cobertura no dia a dia, mas pra imprensa, né? De estar lá na cidade do Galo, de conhecer o Domênico, o Cássio também, que é gerente de comunicação. Então, assim, eu ficava, sempre que tinha uma oportunidade, dizendo, Domênico, como é que tá aí? Tem uma vaga? Tô querendo trabalhar no Galo, realizar esse sonho de trabalhar no clube do coração, o clube que eu torço. E assim, eu sempre tive uma relação muito boa. Nunca fui um jornalista polêmico, de querer aparecer em cima de notícia, em cima de jogador, sim, nada disso. E eu acho que pautado nisso também, nessa relação, no meu profissionalismo, do jeito que eu conduzo as coisas... A credibilidade, né? A credibilidade. Saber que você...
vai fazer porque uma trabalhar coisa em clube é diferente, né? Com é muito certeza. Diferente. Ele até brinca que tem as, antes é a pedra e a vidraça, né? O Domênico fala muito sobre isso também, que essa, quando você tá na imprensa, muitas vezes você é pedra, que você tá exatamente, meio que atacando. Tá atacando. E o clube, ele é a vidraça. Então, é diferente você trabalhar. É totalmente diferente. Você tem que vestir a camisa, né? É, você trabalha muito mais. De um lado só. E nós temos um momento aqui do programa que é o momento tá doida. Eu quero saber, Felipe, conte um momento tá doida da sua carreira no Atlético Mineiro. O que você quiser contar pra gente, um caos, um perrengue chique, pra gente saber. Conta pra nós aí. É, o que me vem à cabeça agora, Clarinha, é 2021, né? Que foi o ano que, assim, o Galo... Ganhou tudo. Ganhou tudo, brasileiro, Copa do Brasil, Mineiro... E assim, eu pude acompanhar aquele ano todo de perto, porque a gente ainda vivia aquele momento de pandemia e saindo um pouco da pandemia, né, abrindo um pouquinho a questão do estádio. E a gente meio que definiu assim, uma equipe que ficaria por conta da cobertura, do dia a dia, dos jogos e das viagens. Porque aí você tem que testar todo mundo, então tinha uma série de protocolos que tinham que ser cumpridos. Ah. E aí, na época, até o Caetano, que eu sei que já esteve aqui, que eu sei que é seu amigo também, Rodrigo Caetano, que hoje está na seleção brasileira. Abandonou a gente. A gente definiu e aí seria eu, né, a pessoa a viajar pela Galo TV. Legal. E eu acompanhei tudo ali naquele ano. E assim, o momento mais louco, assim, mais doido mesmo, o negócio que você tá falando, foi o jogo contra o Bahia, né, na Fonte Nova, que foi realmente o jogo do título. Aquela virada histórica e a volta para Belo Horizonte foi uma coisa muito doida, assim, muito louca. A emoção de você voltar sendo campeão. Nossa, imagina. Dentro do avião, uma festa danada, todo mundo, jogador, diretoria, todo mundo cantando, infeliz. E aí você chega aqui e vai para um caminhão de corpo de bombeiro, aí você percorre as ruas de Belo Horizonte toda, e lá em cima com a galera. E você vendo, assim, o rosto das pessoas nas ruas, aquela alegria, aquela emoção de estar vivendo um momento... que o Galo não vivia há 50 anos, né? Desde 71 era campeão brasileiro. É. Aí você chega na Praça 7... O Atlético persiste, né? O Atlético tá ali, minha final. Eu acredito, né? É sempre na base do eu acredito. E são torcedores muito fiéis, né? E realmente não abandona, né? É, e aí você chega na Praça 7, aquele mundo de gente e show do Bel Marques no Trielétrico. Doideira, eu sou fãzão, né? De axé. Sempre gostei de axé. Eu assim, também. Eu ia nesses eventos todos que tinha axé. Parecido. Futebol, culinária e axé. Aí, já tem tá hat-trick, já, como diz no futebol 3. Qual que é o seu signo? Eu sou canceriano. Canceriano, então não é igual, não. Eu sou dramático, sou dramático, romântico. Então. Mas não sou rancoroso, igual muita gente fala que canceriano é não, tá? É, fala que eu sou escorpião, diz que escorpião também é rancoroso. Também sou, não. Ah, tá vendo? Então a gente foge um pouquinho da... Deve ser ou a lua, né? Ascendente, esses negócios, né? É. Então, o seu momento tá doida foi essa emoção de ver tudo foi. Aquilo é. Em poucas horas, que é a doideira, né? Não, foi uma loucura, assim, desde que sai ali o terceiro gol com o Keno na virada do Galo, aí depois o vestiário. Eu me lembro que nesse dia, inclusive, Clarinha, a gente chega muito cedo, a equipe da Galo TV no estádio, pra produzir conteúdo, né? Sim. Pra gente já mostrar ali o estádio, mostrar o vestiário, como é que tá sendo preparado. E era um dia que, assim... A gente já sabia que poderia rolar o título, então tinha muito trabalho para fazer. E o pessoal da rouparia também, que arruma o vestiário antes, as camisas, também estava todo mundo lotado de serviço. E aí eu me lembro direitinho que eu tive, assim, é uma coisa que eu nunca vou esquecer na minha vida, que eu ajudei a pendurar as camisas naquele dia, assim, entende o que é isso mais ou menos? Assim? Talvez hoje eu tenha a emoção de te falar isso, mas daqui a, sei lá, 20, 30 anos eu vou lembrar e contar isso foi. Ainda... como um momento muito marcante. Em 8 anos, você passou pelo clube em várias fases diferentes. Quando o Heavy aqui falou, Clara, eu passei por perrengue, sim. Épocas boas, épocas ruins. Joguei do lado de Ronaldinho Gaúcho, joguei do lado... Então, assim, você também tá pegando várias fases do Atlético, até de jogadores, eu acredito que ídolos que você tinha, você teve. Sem dúvida. De estar lá, de estar acompanhando hoje, seu dia a dia com o Hulk também, sem né? E o Heavy, você falou, o Heavy é um dos meus ídolos, não, assim. Ele eu é tenho o privilégio de conviver com ele. Todos os dias, de fazer resenha, é um cara super gente boa, demais da gosta conta. De conversar, a gente tá lá no dia a dia sempre trocando ideia, ontem mesmo a gente trocou ideia de um projeto que a gente tá fazendo pra Galo TV, então assim, é um privilégio realmente, eu não peguei a época do Ronaldinho Gaúcho, né, porque foi 2013, 2014, era uma época que eu gostaria de ter vivido. Imagina, hein? Mas aí teve mas vários tem muita outros coisa jogadores. Boa ainda, né? Tem, assim, tá com os caras, é igual, eu falo assim, você acaba que acostuma um pouco. Né, torcedor, todo mundo me pergunta, como é que é, tá com os caras e tal, tá com o Hulk, tá com, igual tava o Hever antes, o Leonardo Silva, que também a gente já teve muito tempo. Assim, no começo você fica realmente deslumbrado, você ainda tem o lado muito ali aflorado torcedor. Do torcedor, você fica assim, nossa gente, o que eu tô fazendo aqui, né? Depois você fica assim, pau. Depois você começa, não vou apalar, já... porque o cara ainda é o meu ídolo, também. Assim, né? Ainda tem aquela questão da idolatria.
Mas você começa a ver que os caras são de carne e osso, que são humanos, que são pessoas, tem família, né? Tem um dia mal. É gente como a gente. É gente como a gente. Então aí você passa a admirar ainda mais os caras que estão lá dentro e a tolerar menos as críticas a eles. E às vezes eu tenho várias discussões com amigos meus, assim, questão de boteco mesmo, em casa. Cara, não sei o que lá, fulano de tal, não jogar nada. Falei, não, calma aí. Na minha frente você não vai falar isso, não. Nossa, você acredita? Eu também conheço eles aqui. Fico super fã também, conheço a família, também não gosto que fala, eu defendo gosto, também. Não, eu defendo com unhas e dentes também. É isso aí. Porque é uma das coisas que eu trabalho na minha vida, assim, não só profissional, mas pessoal também, que é de relações humanas, assim. Eu sou um cara que sou muito humano nisso e eu tento trazer isso pra TV. Como? A gente tenta mostrar nos nossos quadros, nos programas que a gente tem, que além do jogador, né, que o torcedor acha que é aquela máquina, que o cara nunca vai jogar mal, que o cara não vai perder um gol, que um goleiro vai falhar, existe um ser humano. É demais a conta. E às vezes o ser humano não tá no melhor dia dele. É. Não só como atleta, mas como pessoa. Ele tá passando por algum problema pessoal, demais, familiar. Isso pode interferir dentro de campo. Então eu tento muito pensar no lado humano, pra depois vir o atleta. Eu fiz aquele fundinho de legumes, né? Sim. Nada mais é que pegar os legumes, ter na sua geladeira, colocar com água, deixa ferver bastante, vai dar aquele sabor dos legumes e também os nutrientes, que é importante. É. Não usa esse tempero pronto, não, gente. É tão fácil de fazer, né? O que você tiver aí. E aí hoje eu vou aprender aqui, porque é uma coisa que eu já fiz uma vez só que eu tentei e deu primeira errado. Primeira coisa, eu não, panela não alta. Porque quanto mais você mexe nas laterais, mais amido você solta do grão, que é o arroz arbóreo. Então você vai misturando sem parar, refoguei alho e cebola, coloquei o arroz arbóreo e cobri mesmo com o vinho branco. Depois que ele seca, a gente vai colocar o fundo aos poucos. Como se fosse a água do arroz normal. Exatamente. Até fico salivando. Ó, a gente vai pro rápido intervalinho, Felipe. Bora. Vou finalizar aqui o risoto com você. A picanha tá assando na volta, eu quero saber tudo da sua carreira. Os planos para esse ano, 2024, sobre as viagens, os babados, tudo. Combinado? E comer, né, que é a parte boa. Delícia, hein? Fechou? A gente volta já, né? A gente volta já. Sai daí, não. Então tá bom. Volta com Cozinha Campeã aqui na Band Minas com Felipe Ribeiro, jornalista esportivo do Galo TV, faz todas as coberturas, amigo íntimo do Hulk. Aqui, seus vídeos estão muito legais. Ele fez uma publicação recentemente, que é aquela trend, né? Eu sou Felipe, trabalho no Galo, porque são muitas perguntas que vocês têm também, muitas curiosidades, né? Muito, muito, muito. O pessoal quer saber do dia a dia. E como que foi essa ideia de começar a mostrar esses bastidores, assim, além do Galo TV, no seu Instagram pessoal? Eu comecei mais ou menos no fim do ano passado, assim, que eu falei, gente, o torcedor me pergunta muitas vezes as coisas, assim, no direct e tal. Por que não responder? Por que não mostrar um pouquinho disso
do dia a dia, claro, tem que ter um limite, né? Claro. A gente não pode ultrapassar os limites porque tem que ter bom senso. Claro. Mas mostrar um pouquinho da minha rotina, de torcedor entender como é que é o meu trabalho, até pra ele ver como é que funciona as situações minhas, né? Por trás das câmeras é muita coisa envolvida. Então, eu gosto às vezes de mostrar também como é que funciona uma rotina num dia de jogo na Arena MRV, ou nos estádios que a gente vai pelo Brasil, mostrar esses estádios que o Galo joga, porque chega Brasileirão, geralmente são estádios mais legais, mais modernos. Sim. Mas no Campeonato Mineiro tem muita curiosidade de estádio raiz, né? Aquele vestiário mais acanhado. Ai, adoro. Aquele... Rústico. Cai nos pedaços, mas é rústico. É, e assim, a gente tem um carinho também de entender que às vezes o pessoal do interior, os clubes do interior, não tem a capacidade de ter um investimento para uma coisa grandiosa. É outra. Então a gente mostra também esse bastidor de como que é jogar no Maracanã, né? Que é o principal estádio do Brasil. Na Arena MRV, que é o estádio mais moderno e tecnológico do Brasil. Sim. Hoje, mas também de mostrar no interior como é que funciona, como é que é a rotina, o jogador ele tem que ficar ali muito mais apertadinho no vestiário. Uhum. Então assim, a gente tenta mostrar esse dia a dia, porque a curiosidade existe. Demais a conta. Tem muita coisa que não dá pra mostrar, logicamente, mas a gente mostra tudo dentro de um bom senso pro torcedor. Legal. Também. Você gosta de bacon? Pouco não, né? Oxi, então eu falei, tem um bacon da saudade aqui pelo cadeado. Bacon é vida. É vida, né? É, você cozinha, gosta de cozinhar com bacon, gosto, é verdade. Adoro. Cafézinho da manhã ali, ó, ovinho mexido, nossa, bacon. Nossa senhora, gente, bacon cabe em qualquer ocasião, né? Tudo. Pra começar o dia, pra ficar no meio, pra finalizar. É. Nós temos um momento aqui do programa, Felipe, que é o momento pingue frita. Sabe o que é pingue frita? Você joga ali, é cozinheiro um mesmo, gente. Aqui até hoje ninguém soube responder isso, 2 anos de programa. Sério? Você é a primeira pessoa tá vendo, que sabe que é pingue frita. Tá falando? Eu assisto um pouquinho de... Tá vendo, gente? Um pouquinho de muito de programa de culinária, você eu gosto. Você gosta. E é selando a carne aos pouquinhos. Sim. E vai ficar aquele trem gostoso, suculento, douradinho por fora. Quer um bate-bola, tá preparado? Não sei se tá preparado, mas não, vamos lá, que né? Tem tal, aí. Vamos começar então. Jornalismo esportivo geral, né? Todos os esportes ou jornalismo com foco em futebol? Foco em futebol. Adoro os esportes, como eu te falei, automobilismo, vôlei, gosto. Olimpíada, eu adoro Olimpíada acompanhar, mas o futebol não tem essa jeito. Paixão, comigo, né? É, minha paixão. Tá no lugar certo. Tô. Redação, ficar na redação ou matéria externa? Externa. Conhecer gente. Ver movimento, assim, entendeu? É diferente. A redação, eu já tive muita experiência de ficar só em redação também. Já fui redator, fechador, assim, de edição. É uma coisa que é legal também, você cuidar ali do acabamento, né, do jornal, quando eu trabalhei. Mas a rua ainda tem muito valor. Ah, eu também gosto demais da conta. Ó, o que mais te ensinou foi escrever para o Cruzeiro ou acompanhar o Atlético? Ai, porque eu, durante 4 anos eu cobri Cruzeiro, né? Cobri Cruzeiro. Eu trabalhava no lance e cobri Cruzeiro. E aí nessa época eu aprendi a ser um jornalista esportivo. De verdade. Porque na hora de digitar, né, os textos... Era um atleticano escrevendo sobre o Cruzeiro. É. Então, assim, na hora de digitar, você tem que esquecer totalmente que você é atleticano, que você tem uma paixão, e relatar exatamente os fatos. Claro que se tivesse que criticar alguma coisa, você tem que criticar, mas elogiar também quando tinha que elogiar. Mas assim, e qual foi a outra? Era trabalhar? Ou trabalhar no Atlético. Trabalhar ou, no Atlético. Fazer a cobertura do Atlético ou... Sim, não, né? Sem dúvida alguma é o Atlético. Onde eu aprendi talvez mais assim, do começo da carreira, mas onde eu fui amadurecendo até atingir o que eu queria, o objetivo, sem dúvida alguma é trabalhar no Galo, porque sempre foi o sonho da minha vida. É o que mais te ensinou. É o que mais me ensinou. É. É sua mãe, né? Mãe, a gente tem que ler de novo, porque a gente fica com a memória afetada. Mais te ensinou a cobrir o Cruzeiro, sendo atleticano, ou estando hoje no dia a dia do Atlético? São dois ensinamentos, né? Diferente, não tem jeito, né? são ensinamentos diferentes. Um ensinamento para você ser isento ali, para você ser um jornalista independente. Sim. E o outro é também para você aprender a lidar com a paixão dentro do clube. Porque não é fácil trabalhar dentro do Atlético. Ser profissional, né? Ser profissional. E assim, não é fácil você ser um torcedor e estar dentro do clube do seu coração. Igual você perde, a gente tava falando, aquela questão de cornetar jogador, você perde muito do... É, tem um equilíbrio também, né? É, então te ensina, assim, a ser mais racional. Entendi. Quando você tá dentro do clube. Foi tranquilo? Foi. Ó, então como o nosso molho é pomodoro, vou colocar agora um molho de tomate no nosso risoto, coloquei o bacon já. E... Tá bonito, hein? É. E aqui, me conta só uma coisinha, quando você viajava, você me contou que você engordou, né, na época que você viajava. Senhora.
Meu Deus do céu, a primeira temporada assim que eu... Culpa do Evandro. O Evandro pegava meu pé demais. Aí eu ia atrás dele de dieta. Ah, você não faz direito? Não, tô fazendo agora, Evandro. Ah. Mas a temporada que eu viajei toda mesmo, que foi 2021, acaba que você acha que você é o atleta também. Você vai fazer todas as refeições ao longo do dia. Entendi. Só que você não se exercita como atleta. Eles queimam à noite, correm ali uns 15 quilômetros, você fica sentado. As calorias dele vão por água abaixo, né? Tipo assim, e a minha não. Então eu engordei 15 quilos na época, assim. Eita ferro. Mas não perdeu não, porque você tinha encontrado, você eliminou. Eu já perdi. Eu tenho, assim, às vezes na minha vida tem um pouquinho de efeito sanfona, sabe? É. Engorda, emagrece, mas agora eu tô mais focado. Agora eu tô... treinando, tô... E você é mineiro, né? Sou. Mineiro. Já responde, né? Já responde. Sou, você é mineiro e da gema, gostei demais. E nós temos um quadro aqui no programa que é de Minas ou não é? Pra saber se realmente é mineiro da gema ou você vai tomar, tem que pegar 360%. É difícil, é? Pra fazer na média. Preparado? Vamos lá. Essa igrejinha aqui, fica em Minas ou não? Tem toda a cara de que fica em Minas, é mineira. Sabará. Gente, ele é mineiro mesmo. E essas casinhas aqui, é de Minas ou não é? Eu vou falar que é de Minas. Palavras novas, é de Minas. Danada, gente, ó. E aqui, essa escadona aqui, é de Minas ou não é? Essas casinhas. Vocês pegaram umas paisagens bem, tipo assim, diferentes do que a gente vai no comum, né? É, aqui não é mãe não, gente. Aqui é problema sério. Ó. Tem toda a cara de Minas, tem montanha, tem arquitetura parecida com de Minas. Ah, eu vou falar que não. Não? É de Minas, né? Cerro. Eu ia falar sim, mas eu falei assim, você botou três em sequência. Foi mais pelo chute, é. Mas você foi bem, você passou no teste. Né? Passou. Quase 100%. Aqui. E aí seu prêmio vai ser comer um risotinho com a picanha suína. Esse prêmio é bom demais. Não é? Eita, ferrou. Agora, Felipe, chegou a parte boa do programa. Vou pegar agora a picanha entarçada, fatiar pra você, tá bem fininha, tá nojenta. Picanha suína é suculenta. Servir, agora eu vou temperar aqui, ó, que agora é a hora de a gente provar. O risoto, a gente não vai colocar no sal, não. Uhum. Agora depois a gente coloca o tomate, a gente prova. Eu adoro o risoto modorno, ele combina com todas as carnes do mundo, até camarão comigo. Eu já aprendi agora que os elementos que compõem o risoto é só depois que ele já tá... Depois, porque aí vai ficar, você vai ver que vai ficar no ponto certo, ele tá cremosinho. Uhum. O salzinho da quitana, pode pôr pimentinha? Pode. Só camarão que não pode, né? Nossa, essa daí é minha tristeza, viu, né? Na culinária. Porque eu gosto, eu já comi camarão, então eu sei o tanto que é bom frutos do mar, só que a alergia ela é pesada. Pois é, não pode correr o risco, não, né? Não. E todo risoto finaliza sempre com uma colher de sopa de manteiga. Pra dar o brilho. Pra dar um brilho. Ô, gente, ele é muito cozinheiro. Pra dar um brilho. Manteiga, boa de qualidade. E um queijinho. Esse aqui é um queijo parmesão. Não pode parmesão. Queijo pode. Em nada, mineira, né? Não, a gente taca queijo em tudo. Até em coisa que não combina, a gente tá tacando. Nossa. A manteiguinha, o queijo. E agora nós vamos montar o prato do Felipe. E a gente volta pro Felipe provar e me contar se eu tô aprovada ou não. Pode ser? 3, 2, 1 e vamos vai lá. Ser valendo depois. Eita! Ó, Felipe, parte boa do programa, aquele momento especial, quero que você prova a carninha da saudade, que é a picanhazinha com o molho pesto que eu finalizei, o risoto pomodoro, que é o risoto parmegiana, tem esses dois nomes. Me contar se tá bom ou não, pode ser? A resenha foi boa, mas acho que a melhor parte vai ser agora, Ai, que bom. Então prova e me conta. Enquanto o Felipe prova a picanha e também o risoto, aqui no QR Code tem a receita completa pra vocês, ingredientes, modo de preparo, pra você fazer completinho na sua casa. Se tiver alguma dúvida, me chama no direct, lá tá tudo explicadinho. Também no Instagram da Band Minas e também o programa completinho no YouTube. E aí? No. Eu falo que não tem jeito, mineirense. É mineiro. Nem se quiser esconder, se esconde, Felipe. Nossa, tá maravilhoso. Vou provar mais uma vez pra ver se realmente tá bom. Deixa eu provar, gente. Eu vou ficar provando aqui até... Pra realmente ver, né, se não é mentira, se às vezes foi uma coisa assim. Tá bom? Nossa, e a acidez do tomatinho é bom? Maravilhoso, assim. E o ponto também do risoto tá perfeito. A coisa que eu falei com você que eu não sabia... Agora você vai fazer, hein? Agora eu vou ter que fazer. Pega a receita e faz sua casa e marca, combinado? Vou marcar, sei lá. Felipe, mas muito tá maravilhoso, sério. Ai, sério. Não, o risoto... É difícil saber o que fica melhor. Eu vou comer mais um pouco depois pra tirar a dúvida. Eu quero que você rapa tudo que lá em casa. É desfeito se eu comer tudo, você sabe, né? Em qualquer casa de menina, e se não repetir também é desfeito duas vezes. É, lascou. É, eu vou...
Aqui, a gente tem o hábito de trazer, a gente traz campeões, inclusive campeões. E você é um campeão, toda a sua trajetória, tudo que você conquistou, conquista hoje no Atlético Mineiro também. Então, muito obrigada por você ter vindo e volte sempre, agora com uma sobremesa, pra você volta com sobremesa. Gosto de doce também, viu? Eu te agradeço demais, Clarinha, pelo convite. Foi um prazer estar aqui com você, bater esse papo. Esse prato maravilhoso que tô podendo degustar aqui agora. Essa paixão que eu te falei que eu tenho pela gastronomia também, a culinária. Então, assim, foi muito legal realmente. Te agradecer realmente, foi muito legal. Obrigada. Volte sempre, gostei demais de você, viu? Também, gostei demais de você. Tem boas mãos. A gente fala igual, né? É, a gente fala igualzinho. Volte sempre, o Galo tem boas mãos lá. Obrigado, obrigado. O pessoal acompanha. E qual é o seu Instagram, Felipe? Felipe Ribeiro 5. O Ribeiro tem 2B, tá? Tem 2B o Ribeiro. E ele tá quase batendo 14 mil seguidores. Vamos seguir o Felipe e bater 14 mil seguidores, combinado? Bora, vamos lá. Essa campanha sua aí vai ser. Ó, você viu? Ó, semana que vem a gente volta com mais um campeão ou uma campeã aqui no Cozinha Campeã. Eu espero você. Toda sexta-feira, após os Donos da Bola, 2 da tarde, hein, gente? Um beijo pra você. Até semana que vem, né, Felipe? Valeu, até semana que vem. E vai comer mais, tá? Tchau, vou pra muito você. Mais. Aqui, vou provar também. Vamos comer junto? Bora, vamos lá. Vou provar aqui, ó. Nossa. Tá bom mesmo? Tá maravilhoso, certo? Cozinha Campeã. Oferecimento Saudali. O sabor de fazer bem feito. Acesse um mundo de sabores todos os dias com Quitano. Quitano é nos supermercados BH.